Bom, galerinha, sejam bem-vindos a Brawlhalla, galera. Vamos lá, pessoal. Convido quem conhece e quem não conhece a estar jogando esse jogo. Online! Super jogo. Vamos de 2 contra 2. Random. Agora, galera. Three, two, one, brawl. Galerinha, confira no meu canal do YouTube. Vai ter novidade de meta alcançada, galera. Estamos para alcançar uma meta aí no YouTube, galera. Se alcançar uma novidade, vou adiantar, galera. Vocês conhecem o canal, né? Apenas jogos. Então vocês sabem do que será a novidade. Vai tirar nostálgica, galera. Espero que vocês gostem. Ah, não! Eu sou bonito também, meu. Ah, que bacana. Desviei tudo. Red Team wins. Seja bem-vinda, minha moderadora querida. Galera, o loot tá ativo, tá? Caso vocês queiram ajudar o canal com o loot, é só você sair, mano, na caixa de bate-papo. Agora vamos jogar um outro modo online multiplayer. Vamos de free for all, cada um por si, galera. Random.
The boom out. 3, 2, 1, brawl! Na tal chegando, galera. Muita alegria no coração. Felicidade pra cada um de vocês, pessoal. E Deus abençoe a família de todos vocês. Double knockout! Cabelo cortadinho mesmo, galera. Não é só porque tá em primeiro, mas tá bem. 5, 4, 3, 2, 1. Player 2 wins. É isso aí, galerinha. Quem estiver gostando do YouTube, não se esqueça da aquele like maroto, beleza? Aquele super like. Galerinha. Confiram os canais parceiros na descrição. Na descrição não. No painel inicial do meu canal no YouTube. Beleza? Só canal Fica Neguinho. Top, galera! Vamos em outro modo agora. Online! X1! Vamos ver o quanto eu tô ruim. Random! Hoje, galera. Vamos lá de X1.
Olha, quando ele ia acertar uma bombinha ali no treinamento, né? Poxa. 3, 2, 1, brawl! Oh, olha o cuzão! Vem, cuzão! Ah! Opa! Galerinha, hoje tá sendo o dia que eu só tô perdendo, galera. Olha, galera! Veio! Será que vai ter? Será que vai ter 3 por 1, galera? 3 por 1! Filho da mãe. Ah! Nossa, ele já tocou a mesma quantidade de ferro que ele. Filho da mãe, velho. Veio pra mim, galera! Nossa! Levei Player 1 wins! Primeiro 3 por 1 que eu levo em Brawlhalla. Mas é isso aí, galerinha! Obrigado pela presença de todos aqui no Twitch. E não se esqueçam de fazer o clipe do momento que vocês mais gostarem do jogo. Nem se for só pra me zoar, igual pode acontecer hoje. Mas é isso aí. Confira o vídeo no YouTube, galerinha. Valeu, pessoal. Até a próxima.